Foi aberta a exposição de fotos Territórios na Galeria J. Inácio. A exposição busca valorizar os territórios sergipanos. O processo de curadoria das fotografias coletivas tem como tema principal valorizar o que é nosso. E a ideia do conceito nosso, nessa exposição especificamente, é mostrar os diversos territórios sergipanos. Então, se você verificar, tem o céu de Sergipe, que é por muitos considerado o céu mais bonito do Brasil. Tem mares, rios, caatinga, sertão. Tem aquela parte da intermitência do tempo, né, que as mudanças de territórios vai do amanhecer ao anoitecer. A coordenadora da galeria fala sobre a importância de sediar o espaço para exposições como essa, que busca a valorização da cultura sergipana. Essa exposição, né, ela já tem uma peculiaridade que é exatamente falando do nosso semiárido, do nosso sertão, né? Por isso que se chama território, né? E tem paisagem também, né? As fotografias possuem temáticas especiais. Religiosidade e a vida marítima de Sergipe foram alguns dos temas retratados. Nessa exposição Territórios, a escolha das minhas fotografias foi praticamente sobre religiosidade. Onde a religiosidade nos levou, através dos tempos, em que territórios nós conquistamos, que nós chegamos e construímos e evoluímos. Os meus territórios são os territórios marinhos, territórios de encontro entre rio e o mar, e a passagem do tempo nesses locais, com a ação das marés, da lua, dos ventos, das chuvas, e das estações também. São essas intermitências do tempo nos territórios marinhos. No total, são cerca de 39 fotografias feitas por 5 fotógrafos. Até o dia 30 de novembro, o público pode visitar a exposição e ver Sergipe através das lentes fotográficas. Ela é aberta ao público das 8 às 16h30, de segunda a sexta. A galeria fica localizada no primeiro piso, né, no primeiro andar aqui da Biblioteca Pública Epifânio Dória, aqui na 13 de julho. Sejam todos bem-vindos.